E os bastidores da política com Denise Rotenburg. Olá para você que assiste a Rede Vida, muito boa noite. Olha, se tem uma coisa que o presidente Lula não pode reclamar nesta quarta-feira é do Congresso Nacional, mais especificamente do Senado Federal. O Senado aprovou a indicação de Cristiano Zanin para o Supremo Tribunal Federal e também o arcabouço fiscal. O arcabouço foi aprovado na Comissão de Assuntos Econômicos. Ou seja, isso significa que está tudo certo ali, tudo, é céu de brigadeiro no Congresso? Não, não é nada disso. É preciso. Que cada assunto seja avaliado com muita calma. Esses dois temas, tanto o Cristiano Zanin para o STF como o arcabouço fiscal, já estavam que os políticos consideram como precificados, ou seja, já estava certo que seriam aprovados. O governo terá dificuldades em aprovar pautas ideológicas aquelas que fogem, por exemplo, à a, a reforma tributária. Ele pode conseguir avançar, sim, nessa reforma. Agora, a Aprovar uma reforma trabalhista ou mesmo conseguir ali mudar o atual estágio da Eletrobras, que é uma empresa que está privatizada e assim vai permanecer, é muito difícil. Esses temas o governo não conseguirá avançar. Então é preciso muito cuidado daqui para frente. Quando o Lula voltar da Europa, ele hoje teve um encontro com o Papa Francisco e ainda vai à França encontrar com o presidente Emmanuel Macron, ele vai trocar o ministro da, do turismo. No caso, Daniela Carneiro, ela será substituída por Celso Sabino, que essa semana foi o aniversário do deputado Odair Cunha. Chegou lá de camisa Vermelha, sinal de que Lula está conseguindo conquistar votos no centro. Vamos ver como isso vai se dar daqui para frente, porque no Congresso ainda se vive a cada dia a sua aflição. Hoje foi dia de festa, amanhã pode haver problemas. Por isso, a ordem no governo é muita calma nessa hora. Denise Rotenburg, de Brasília, para o Jornal da Vida.